Salve, salve galera, videozinho aqui na rua Humberto de Campos. Vou dar só a volta aqui, finalzinho dela ou início, dependendo do ponto de vista. Vamos lá galera, rua Humberto de Campos, mesma rua que passa do lado da rodoviária, mesma rua que passa na frente da Cagesse, na caixa d'água, mesma rua que passa do lado da Rádio Angadeiro. Vamos lá pessoal, pistazinha aqui da Santa Luzia. E entrando aqui na Morada dos Ventos 1, vou gravar um videozinho depois aqui na Morada dos Ventos. O Paulo Azevedo até tinha pedido, vou gravar, que eu andava a sugestão. Pessoal, mais uma vez, muito obrigado por todo mundo que se inscreve aqui no canal. Quero agradecer a todo mundo. Muito obrigado mesmo, galera. Esse pedaço aqui, quem andava ali pela Santa Luzia... Nessa entrada que eu entrei, atravessando a pista da Santa Luzia, isso aqui, pessoal, era só mato. Era um cercado, isso aqui era mato, não existia isso aqui, não. Pra quem é antigão aqui, que nunca mais andou aqui em Crateús, o ponto de referência que eu vou dar é esse. Aquela, quando a gente andava na Santa Luzia, aquele cercado. Tudo virou casa, isso aqui, ó. Ali é a terra livre, esse pedacinho aqui, ó. Isso aqui encheu d'água, pessoal. Tem um vídeo aí no canal, ó. Isso aqui encheu d'água. Essas casas ficaram tudo embaixo d'água aqui na terra livre, no dia da enchente. Onde eu tô passando agora aqui, ficou tudo cheio d'água. Essas paredes, essa casa aí da parede branca, ó. Ficou tudo cheio d'água aqui, pessoal. Foi loucura no dia. Esse pedaço aqui também. Dá uma olhada aí nos vídeos do canal que vocês vão ver no dia que eu vim aqui. Foi de madrugada, acho que foi 2 horas da madrugada que eu vim. Enchente danada. Galera, indo em frente aqui na rua Humberto de Campos, vou passar agora na rua Professor Lisboa Rodrigues. Passando pela rua Professor Lisboa Rodrigues, continuo na Humberto de Campos. Agora eu vou atravessar aqui a rua Dom Pedro II também. Outro ponto de referência para vocês saberem mais ou menos onde essa rua é. Quem é daqui vai saber. Vou dar um Pedro II aqui. E agora eu tô indo no sentido da lateral da rodoviária. Pessoal, ali do lado da rodoviária tem um cinema. Aquele cinema ali tá parado. E tinha uns metalon que eram uns muros. Fizeram uns muros de metalon lá. Só já roubaram, foi tudo. Ó, tô, cada dia que eu passo aqui quando eu vou trabalhar, tá faltando um pedaço. Aí o cinema aí do lado. Isso aqui, ó, esses buracos, onde vocês estão vendo esses buracos tudinho, isso aí tudo era muro, ó. Que é a obra do cinema, ó. Cinema padrão, município de Crateús. E aqui, ó, esses pedaços tudo aqui, ó. Arrastaram já, ó. Tinha umas madeiras aí dentro também, já levaram tudo. Os muros estão levando, que é nesse metalão aí, ó. Estão levando o muro todinho. Deixa eu encostar aqui pro lado pra vocês verem. Aí a armadeira aqui também, ó, levar foi. Pessoal, essa obra aí, não sei não. Ouvi dizer que ela ia pra frente, mas não boto muita fé não. Aí, ó, tudo parado, tudo abandonado. Tinha de valor aí dentro, já levaram tudo. E Crateús não é uma cidade que é costumeiro ter assalto à mão armada não, galera. Mas furto, furto em todo canto tem. Se você deixar uma coisa dando bobeira, o pessoal pega mesmo. Pra onde correr não. Atravessando a Avenida Edberto Frota, conhecida popularmente como Moreira da Rocha. Atravessando aqui ela. Tomar cuidado. A câmera do telefone do celular fica bem no rosto, pessoal. Aí tem que ficar atento. Esse pedaço aqui antigamente não tinha asfalto. Colocaram que liga, esse asfalto vai ligar lá com a João Tomé. Burão aí, casulo de pedra. O asfalto aqui vai ligar com a João Tomé. Ali a caixa d'água na frente, que é a Cagesse, Centro de Tratamento d'Água aqui de Crateús. A plaquinha ali na frente da Cagesse. Lá na frente, pessoal, as antenas da Sistema Verdes Mares. Que é a João Tomé.
as antenas lá na frente ali do sistema Verdes Mares. E aqui do lado da Jangadeira FM aqui, ó. Não sei se ainda funciona, pessoal. Pode até funcionar, mas tá meio acabado o prédio aí, viu? Essas antenas aí são do sistema Verdes Mares. Pessoal, chegando aqui no finalzinho da rua. Mais uma vez quero agradecer todo mundo que chegou até aqui. Você morou aqui ou já passou por aqui? Deixa aí nos comentários. Deixa um comentário aí falando, já passei por aí ou já morei aí perto. Mais uma vez quero agradecer a todo mundo, desejar um feliz ano novo, quem acompanha aí o canal. E é isso aí, pessoal. Andando ali, ali é o final. Ó. Finalzinho da rua Humberto de Campos. Pra Teus, Ceará. Chegando aí no finalzinho. Vou encostar aqui no lado. Se você curtiu, galera, deixa o comentário aí. Deixa o like. Não importa o comentário. E é isso aí, pessoal. Valeu, falou, fui. Até a próxima.